De todo mundo que os Sith eram um bando de fanfarrões de merda. Pressionei eles logo de cara. E o que aconteceu? Fui taxado de durão demais contra o portão do Éden. Dá pra acreditar? Minha única escolha foi me preparar porque estava por vir. Então ajeitei minha casa, estoquei 10 anos de comida, montei filtros de ar e água. Fiquei nisso por meses, pronto pra resistir. Devia ter visto o jeito que o povo me olhava, como se eu fosse algum lunático. Mas olha só quem tava certo. Paul Briggs. Cacete. Claro que a seita veio e me ferrou, puxando meu tapete. Eu perdi tudo. Agora eu tô aqui andando contigo no Death Wish, segurando uma puta de uma arma, pronta pra dar um troco nos Edenetes. Prepare-se aí. Now.
vocês, desgraçados! Me ajude um pouco a mirar, pode ser? Aqui eu tenho 300.000 balas para vocês! Pode destruir a seita muito mais com ele do que eu. Dá um oi pro Dante da próxima vez que vir ele, tá? Seus atos têm consequências, agente. Eu reuni todos os seus amigos aqui em Fall's End para que se expiem por seus pecados. Por que não se junta a nós? Afinal... Se não fosse você, eles não estariam nessa enrascada. Esta é a sua última chance de... dizer sim. 1º de maio de 1960, Kurt Nixon, então um dublê pouco conhecido de Holland Valley, entra em combustão espontânea enquanto realiza uma arriscada manobra, hoje conhecida como batismo de fogo. Não se atrase.
estava feita. Quanto tempo é seguro nesse inferno? Thank you.
seus atos têm consequências, agente. Eu reuni todos os seus amigos aqui em Fall's End para que se espiem por seus pecados. Por que não se junta a nós? Afinal, se não fosse você, eles não estariam nessa enrascada. Esta é a sua última chance de dizer sim à gente. Não se atrase. Não se mexa. É pra dizer fúria aqui, não ira. Pecados requerem exposição para serem absolvidos. Se escondermos nossos pecados, escondemos quem somos. Você não vai mais se esconder. Seu verdadeiro eu será derramado neste chão à vista de todos. Perfeito. Se Maomé não vai até a montanha vai a Maomé. Vamos começar! Eu trouxe um morto amigo para a sua expiação. Nossos devotos. Estamos aqui reunidos para testemunhar. Seu filho da puta! Vamos tentar isso de novo.
Nossos devotos, estamos reunidos aqui para testemunhar. Nossos devotos, estamos aqui para testemunhar... Aqueles dispostos a espiarem seus pecados. Aqueles dispostos a espiarem seus pecados. Você, Nick Rye, vai pôr sua mão sobre a palavra de Deus. Você, Nick Rye... Oh, caralho! Não, eu nunca vou me render a esse psicopata. E aí está. A avareza, sempre pensando em si mesmo. Nick? Sim, eu vou espiar. Seus pecados! O poder de se libertar. Você... Agente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Você, agente, colocará sua mão sobre a palavra de Joseph? Renunciando aos seus pecados e às suas transgressões? Renunciando aos seus pecados e admitindo suas transgressões? Diga sim. É só uma palavra.
aquele filho da puta sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. Thank you.
E se o Joseph estiver certo? Você já parou para pensar nisso tudo? Todo mundo acha que ele é louco, mas não é. Olha ao seu redor. Este mundo está no limite. Dá para sentir em seus ossos. Veja as manchetes. Veja quem está no comando. Você quer essa chave? Você acha que está salvando pessoas, mas elas já estão salvas. Nós tínhamos um plano. Você não compreende. Não acredita. Não se importa! Que Deus tenha piedade da sua alma. Graças a Deus você estava aqui. Eu consegui. Consegui mesmo. Eu vi o que os Edenetes fizeram na casa da senhora Armstrong. Eu espero que não tenham entrado no bunker dela. Seria horrível se... Cacete! Help me, babe. Help me.
sucedido. Isolamento desativado. Gente, agora! Sinta toda a ira do... Ah!
meu Deus, meu Deus. Não achei que fosse voltar. Tem alguma coisa. Alguma coisa acontecendo. Todos os Edenetes começaram a correr do nada. Começaram a fechar as portas, trancando a gente aqui. Eu pensei que ia ficar presa aqui para sempre. Tudo por causa dele. Dele. Aquele lunático, filho da puta! Ele descia aqui e simplesmente ficava ali parado, só olhando. A gente implorava por misericórdia e ele só lá, olhando. Os outros. Então, tem mais gente presa aqui embaixo comigo. Vamos tirar eles daqui. Depois vamos queimar essa porra desse lugar até não sobrar nada. Se não for ajudar, não fique no meu caminho. Vamos, precisamos achar a sala de controle. É o único jeito de abrir os quartos e libertar os outros. Mantenham a calma, vamos tirar vocês daqui. Os quartos estão agrupados por seção. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma seção por vez. Recruta, desça até os quartos e liberte os prisioneiros enquanto aciona as fechaduras. Te chamo pelo rádio. Portas de emergência destravadas. Pelo portão do... Caralho, chama ajuda! Ok, fica de olho. Acabei de baixar uma plataforma do silo de lançamento de míssil. Deve ter liberado uma passagem para a sala de controle. Você vai ver um monte de controles. Destrua-os. Merda, Edenet! Perigo.
missão. Falha múltipla de sistema. Perigo. Evacuem o local de maneira ordenada. Alerta. Evacuem o local de maneira ordenada. Falha múltipla de sistema. Evacuem o local de maneira ordenada. Falha de sistema. Sistema elétrico desativado. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Vou ter que abrir uma seção por si. Sistema elétrico desativado. Recruta, continue subindo. Quando chegar perto do topo, você vai ver uma sala onde aceita a guarda todo o combustível e os tanques de bênção. Seu corpo vai queimar com o velho mundo! Evacue o local de maneira ordenada. Falha de sistema. É isso, atire nos tanques de combustível. Filtragem de ar comprometida. Falha de pressão. Estamos enviando ajuda.
a nossa. Nunca tinha visto nada parecido na vida. Sabia que a salvamos por algum motivo. Ei. Nos deu o que pensamos que nunca teríamos de novo. Esperança. Estamos com você, porque der e vier. Ei. Ótimo trabalho, recruta. Para mim, você é quem está no comando agora. Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Tava imaginando quando você iria aparecer. Tá pronta para levar esse festival para outro? Um selo foi aberto. Meu irmão, John, era amado por poucos. Temido por muitos. Incompreendido por todos. Menos eu. John não nasceu um monstro. Era só uma criança quando nossa família foi destruída. Ele era afetuoso, gentil, cheio de alegria. Era uma presa fácil. John não era perfeito. Às vezes não era nem bom. Mas era o meu irmão. E os responsáveis pela morte dele serão punidos. Eu prometo isso. Esse foi o último deles. Muito bom, agente. Você fez um belo estrago no armamento da seita. Do tipo irreversível. Agora a seita vai ter mais cuidado sabendo que foi castrada. Isso deve ajudar a resistência. Mostrou pra eles. Você brotou. Obrigada por limpar minha barra. Meu nome é Jess. Se tá querendo arrumar briga com a seita, acho que já deve ter conhecido meu tio Dutch. Olha, não tenho muito tempo pra perder, então vou direto ao ponto. Eu tava atrás de um dos fanáticos do Jacob. Ele é chamado de cozinheiro. É, não parece muito assustador, mas vai por mim. Ele é um depravado. Quase encontrei ele. Mas uma patrulha da seita me pegou de surpresa. Preciso da sua ajuda. Não podemos deixar o rastro esfriar. Se estiver querendo se juntar aos White Tails, essa pode ser a sua chance. E ainda por cima, você ajudaria a mandar um filho da puta pra cova. Tem... Tanto faz, cara. Os dias do cozinheiro estão contados. Armas de fogo são ótimos equalizadores. Aqui é Kim Rai, chamando Nick e o agente. Quando puderem, podem passar aqui em casa? Por favor. Não você é emergência, sabe mesmo nem se nada. Virar por conta própria. Ainda. Certo, então. Tenho que ir. Já perdi muito tempo. Vem comigo. Por aqui. Thank you.
vendo isso? É o cartão de visitas dele. Gente inocente, queimada, viva. A seita tá pegando todo mundo. Eles tiram você da sua casa, do bar, até da igreja. Não importa o lugar. Aí colocam você em uma das duas categorias, fraco ou forte. O Jacob tá montando um exército, e quem não puder ou não quiser lutar por ele, acaba morto. Ele chama de selecionar o rebanho, matar gente inocente a rodo. Ninguém acreditava que isso estava acontecendo, porque ninguém queria acreditar. Que estamos atrás. O cozinheiro. Ele é um dos favoritos do Jacob. É o que lidera o expurgo dele. O cozinheiro compactua com tudo que Jacob faz. Mas esse filho da puta vai ter o que merece. Não vejo ele em lugar nenhum. Mas tem umas pessoas presas. Trata as pessoas que nem animais. Prendendo em jaulas. Beleza, vamos nessa. Mas cabeça baixa, hein? Se nos virem, os reis já eram. Vejo ele em lugar nenhum. Mas tem umas pessoas. Pegaram. A gente vai ter que esperar uma chance. Pensa, o que o xerife faria? Não desiste agora. Dinheiro? Olha, os reféns! Tira eles da jaula! Poupe sua energia. Pensa.
Nossa! Me ajude a voltar pra Luna. Eu era um homem morto. Valeu. Vamos, eu preciso de... Obrigado. Tem outros de nós. O cozinheiro. Ele levou eles pra montanha. Obrigada. Ai, meu Deus. O cozinheiro. Ele... Beleza. Levou os outros. Levou pra montanha. Quer saber por que chamam ele de cozinheiro? Uns anos atrás, o Jacob mandou um cara atrás de uma família. Eram os pais e os filhos deles. O primeiro passo foi deixar eles com fome. Não dava nada. Nem uma gota de água. Depois de 3 dias, a sede era tanta que beberam a própria urina. Mas as crianças não queriam. Então os pais forçaram elas a beberem. Elas vomitaram na mesma hora. O cozinheiro não gostou disso. Então, pendurou os pais nos postes sob o sol quente. Espera. Acho que ouvi alguma coisa. Gente, aquelas pessoas que morrem. Queimar eles. Vai queimar todo mundo. Mas por que fazer isso com a gente? Eles estão se preparando para nos matar. Eu sei. Isso não é justo. Você salvou meu povo. Valeu. Por favor, me ajuda. Meu marido, o cozinheiro levou ele pro poço. Vai queimar ele. Vai queimar ele vivo. Vamos. Ei, escuta aí. Então, o cozinheiro prendeu os pais nos postes e decidiu dar água pras crianças. Aí ele perguntou se elas estavam com fome. Elas estavam, então responderam sim. Começaram a implorar comida. Ele perguntou se elas queriam porco. Elas disseram que sim. Aí ele foi até os pais, tirou os sapatos deles e começou a cantar. Um porquinho rosa foi no mercado. E o sangue começou a jorrar que nem torneira. O cozinheiro ofereceu cada pedacinho para as crianças com um sorriso no rosto. Porquinhos acabaram. Aí ele riu e tacou fogo nos pais. E o ar se encheu com aquele cheiro nojento, meio doce de carne queimada. Eu nunca vou esquecer aquele cheiro. Quando eles pararam de gritar, eu olhei em volta e ele tinha simplesmente sumido. Desapareceu que nem um demônio na noite. Enfim, é por isso que chamam ele de cozinheiro. Vamos olhar mais de perto.
cozinheiro. Com as almas assoladas pela imundice. Droga, ele tá queimando eles. Então ele as queima com o fogo. Os fracos são impuros e queimem! Queimem com a luz do nosso pai! Sacrifiquem os fracos! Essa foi uma morte melhor do que esse merda merecia. Tô indo lá, me protejam! Estava certo. O cozinheiro morreu. E não tô sentindo nada. Tudo o que eu queria era achar esse cara. E agora... Eu não sei o que fazer. Você e eu damos um bom time. Te vejo por aí, matadora.